Fim de semana foi marcado por outra morte no nosso DF. O dono de uma loja de joias foi assassinado dentro do próprio comércio em Taguatinga. Seu Edilson tinha 54 anos e acabou executado com um tiro na cabeça. Os detalhes você acompanha comigo na tela. É agora, Cleuto Barbosa. A equipe do DF Alerta está no centro de Taguatinga, um local, um comércio bastante conhecido. Nessa loja, onde vendia e comprava ouro, o proprietário foi assassinado com um tiro na nuca. Os detalhes de mais esse latrocínio você acompanha agora. Por volta das 7 horas da manhã, um rapaz que inclusive trabalha em uma dessas lojas veio logo cedo para abrir o seu estabelecimento comercial. Quando ele chegou aqui, encontrou uma moto estacionada justamente nesse local. A moto do senhor Edilson, que é justamente o dono da loja, que trabalhava com joias. Era de se estranhar, porque logo cedo a loja já estava aberta e a moto parada do lado de fora. Ele então ligou para a polícia, o pessoal do 2º Batalhão. Os policiais militares do 2º Batalhão vieram aqui até o local e quando entraram na loja, subiram, foram até o local e encontraram o senhor Edilson caído na cama, o quarto todo revirado, ele já sem vida, com um tiro na nuca. Imediatamente, os policiais isolaram a área, chamaram os agentes da 12ª Delegacia de Polícia e tentaram fazer os primeiros levantamentos em relação a esse crime. Edilson Rodrigues Nunes, de 54 anos, era um comerciante bastante conhecido, segundo o que foi levantado pela polícia. Ele trabalhava bastante tempo aqui nesse ponto. Ninguém nunca viu ele com discussão com ninguém. Não se sabe se ele atraiu os autores até dentro da casa dele, onde ele acabou sendo assassinado dessa forma, ou se ele foi dominado quando fechava a loja, foi levado para cima e assassinado. Sabe-se que os bandidos queriam levar alguma coisa. O quarto foi completamente revirado e também alguns objetos foram levados. Agora a polícia trata o caso como latrocínio. É o roubo seguido de morte. As investigações vão seguir por parte da 12ª Delegacia de Polícia. Um fato que deve atrapalhar e muito o trabalho da polícia é que nós demos uma olhada aqui pelo comércio e quase não há câmeras de monitoramento. Isso dificulta para saber quem entrou, quem foi a última pessoa que esteve na loja do senhor Edilson e que possa ser o principal suspeito desse crime. Mas é claro, a polícia pede, quem souber de algo que possa ajudar nas investigações, quem matou o senhor Edilson, que possa ligar no 197. A ligação é anônima, você não precisa se identificar e a sua denúncia pode chegar ao autor desse crime de latrocínio. Inclusive, o segundo em menos de uma semana aqui na área de Taguatinga. DF Alerta, a verdade na lata.